Ô, Paulo Basile, lembrei de você agora, homem. Lembra desse pezinho de jabuticaba aqui, ó? Hoje não tem jabuticaba nele como deveria ter, porque não é época. Não, quer dizer, como deveria ter. Se não é época, não vai ter mesmo, né? Tá na cara. Mas olha que belezinha, ó. Aqui um dia não tá junto chupando jabuticaba desse pé. Ah, deixa eu mostrar um casalzinho gracioso que tá ali, ó. A fêmeazinha, que é a coisa mais graciosa. Mas eu acho que o macho ainda é mais bonito ainda lá. Olha que imponência, ó. Só não tem tamanho, mas tem beleza. Olha. Na natureza, o macho sempre é mais bonito, né? Não é uma regra, mas o macho é sempre mais bonito. E a fêmeazinha tem a sua beleza também, que não é de se negar, né? Eu tô vindo pra cá porque eu quero mostrar pra vocês a plantaçãozinha de brócolis da Dona Nelly. Esse belo pé de primavera. Um cachorro ali deitadinho, sossegadinho. E tá bem quente hoje à tarde, viu? Parece que tá machucado. Como diz um amigo meu, parece que tá caxingando. Deixa ele pra lá. Eu vou ali que eu quero mostrar pra vocês a plantação de brócolis da nossa amiga Nelly e seu João, nosso companheiro. É, apesar da seca, mas ela colheu alguns aqui, tava falando pra mim. Mas a seca tá demais, né, gente? Meu Deus. Aí, tá. Ah, na verdade, eles ainda estão em processo ainda lá. Estão amadurecendo ainda. Nós comemos aquele estalo lá que tá uma delícia. Ah, mas ali tem um já que tá bem no ponto de tirar. Aí, ó. E a rocinha dela é pequena, mas tá bonita, viu? Ela aproveitou, plantou uns tomates também. Gente, uma pouquinho de maritaca ultimamente aqui, nessa região que não tinha maritaca. Meu Deus do céu, que situação, hein? Tá voando de bando aqui. Não tinha e agora apareceu de um tempo pra cá. O nosso transporte ali agora, que belezinha. Uma espécie de abóbora também. Que a Nelly plantou aqui. Mas tá muito seco, gente. Era pra estar mais bonito tudo isso daqui, viu? Eu não sei se isso aqui é pimentão ou é pimenta. Acho que é pimentão.
um aspersorzinho ali para ajudar. Mas é isso. Gente, esse pé, essa moita, na verdade, parece de capim-santo, né? Capim-limão, mas é citrodora, viu? Eu fui ali agora, peguei uma folha, amassei, é citrodora. Uns falam citronela, mas é o capim que, ao fazer uma infusão dele dentro de casa, espanta os mosquitos e perfuma a casa também. Casalzinho inseparável ali, que belezinha, mais uma vez, ó. O que, que nós vamos fazer, dona Nelly? Colher brócolis. Colher brócolis? Não,
lá o galinho Zezinho, olha lá o casalzinho, que coisa mais é linda. Bonitinho. É o meia avó. Olha ali, que coisa mais linda, gente. Vou mostrar pra vocês mais de perto. Né, vó? A senhora e o vô. Olha o que a Dani tá falando. Que é eu e o vô. Olha, é que eu tô com o celular, não dá pra puxar no zoom, mas olha que coisa mais linda, gente. Vem aqui vocês dois. Olha ali, olha ali, olha ali. Olha lá. Pretinho. Lindo, lindo. Agora vamos lá. Solta o cachorro, Helena. Olha lá, gente. Tô com medo aí. Ué, Miguel, resolveu sair da rede? Vamos lá no brocar. Oi, Elaine. Tudo bom? Esse é tomate. Olha o tomate. Tomate? Isso aqui é tomate, Dani? É. Ai, meu Deus. Dona Nelly, ela falou que isso aqui é tomate. Não, vó. O que é isso? Parece tomate. É giló e berinjela. Giló aqui é fora igual do tomate. Vem aqui. Ô, oh, princesa, vem. Vai ficar comendo? Olha, parece quiabo. Quiabo não. Não arranca, não. Ah, esse daqui que a gente comeu hoje? É. Ô, dona Nelly, a gente come a folha também, né? Diz que sim, né, Madalena? A senhora não come? Não. Vou tirar uma aqui. Não, você não vai tirar nada. Abóbora. Viva. Abóbora. Olha que coisa linda, dona Nelly. Uhum. Bócolis. Sem, é bócolis, sem agrotóxico, né? Sem nada. Purinho. Tá, segura o... Não sei o seu nome. Que Daniel. Olha a boca daqui, ó, gente. Uhum. Não, vem aqui. Não arranca não, tá? Esse aí tá novinho. Nossa, mas esse mosquito tá... Aqui um, dona Nelly. Aqui tem um maior, ó. Ah. Ó. Tem uma abóbora. Ah, não, né? Folha. É que parece folha, parece uma abóbora. Tá vendo? Olha aqui. Esse daqui. Que lindo, gente. Ó. Muito figurinho, lindo. Figurinho. É um buquê. É um buquê. Vou pegar mais um. Precisa saber como congela, né, Madalena? Como congela? É, porque tem que congelar. Nunca ouvi falar. Nunca ouvi falar atrás da senhora. Nunca ouvi falar que congela? Congela, porque não tem no mercado lá pra gente comprar. Mas não tem como segurar, não. Não? No atacadão lá. Acho que tem fome daí. Boca. Helena, pega esse aqui. Helena. Dá um pra Helena. Dá um pra Helena desse aí. Tá, toma um buquê de flor. Um buquê de flor pra você, Helena. Tá. Eu também quero. Toma. Só botar xixi de cachorro, Helena. Tá pegando aqui. Depois lava. Olha. Eu tô segurando. Toma, Helena. Deixa cair não, tá? Bócalis. É. Vai, leva lá no carro. Ai, desculpa. Eu quero comer ele azedo. Sai, cachorro. Azedo. Sai. Vai, ficou preso aí. É que eu não quero quebrar a folha. Olha esse daqui. Ele deu bonito assim porque vocês molharam, né, dona Nelly? Olha aqui, tem aqui, ó. Tem tomate. Vou molhar ainda. É. Que agora colocou a caixa aí, né? É, então daí. Então agora tem. É mesmo. Que bom, graças a Deus, né? Aqui tem uma, ó. Olha aqui, gente, olha. Coisa linda. Vai pegar uma dela. A avó dele tava ali, nem tinha visto. Tá ali. Tá surgindo de terra. Como é que eu posso passar por ele? Essa abóbora. Eu
A lei da natureza, hein? Se plantando, dá. É, você viu? Né? Tem uma aqui que é. Nossa, e essa abobrinha tá muito deliciosa, gente. Tá enxutinha. Gostosa. Que gostosa. Você fez, né? Gostosa mesmo. Não sei se é porque você fez, mas. Ah, tava não é muito não. Boa. Ela tá muito boa. Hã? Tem três. Uma, duas, três, quatro, cinco. Três, sete. É, tem bastante. Ai, que some. Sabe o que não, é? Tá na por causa do vento. Você tomou, que você não... Canta esse? Entendeu? Canta muito legal. Acho que é. Boleza. Essas folhas, isso é isso? Eu vou dar pra vaca. Pra vaca? Se ela come, né? E os porcos também comem, né? Não, vem lá. Lambe. Devora, né? É. Sorte eles aqui. Tem uma que vem aqui, que é a capa de lá vem aqui. É mesmo, Dani? Não pisa no pé de abóbora, tá? É. Ó, Elisa, Helena, volta, fia. Nós já estamos saindo. Volta, Helena. Nós estamos voltando, bem. Volta. Não vai colher mais, não. Não pisa no pé de abóbora. Aqui uns dias tem giló. É, né? Olha os pezinhos de giló. Olha aqui, ó. Leva lá, Dani, pra ele. Tá, leva lá. Ai, que pois é aqui que eu vou levar lá. Dani. Leva essa. Eu a senhora vou... vai levar, dona Nelly? Eu vou levar pra ver se ela come. Ah, tá bom então. E hoje, gente, infelizmente, nós estamos num período de seca. Olha como tá o chão. Ó, a grama. Só não morreu porque o seu chão deve ter... Tá jogando uma aguinha aqui. Mas olha só a situação que tá. Tudo seco. É. Mas as bênçãos da roça ainda permanecem. Olha lá. Olha que gracinha, ó. Eu tô perto dela. Um metro mais ou menos. E ela tá aqui me olhando. Olha que gracinha, ó. Tá com a patinha em cima da pedra. E de boa ali, ó. Né, nega? Hã? Mansinha. O que foi? Você tá querendo conversar comigo? Hã? O que você tá falando aí? Hã? Opa. Seu João tem uma carreta ali. De trator, quer dizer, a carreta não é de trator, né? A carreta é de madeira. Não tem a mania de falar essas coisas erradas, né? Nossa língua é engraçada. E embaixo dela, dessa carreta, tem muitas galinhas e um galo lá. Olha lá. Agora eu tô chegando e estão indo embora, né? Olha lá, tá vendo? Interessante. Ah, tem dois galos, eu vi um sair para a direita e aqui lá na esquerda que eu não tinha visto. Não gostou muito que eu mexi com a turminha dele, não. Ah, um garnizé ali, gente. Olha lá, um garnizézinho, que bonitinho. Estou usando um celular hoje, fazendo um teste num gimbal. Estou gostando, viu? A imagem fica estabilizada, que beleza. Dá gozo ver a imagem quando ela tá no aparelho próprio, né? Ai, que bom, ó. Testando ele pra direita, pra esquerda, pra direita. Aqui, ó. Pra esquerda. Ó. Pra baixo, pra cima. Gostei dele, viu? Ô, seu Reginaldo. Você tá bom, meu querido? Então, esse aqui que eu tô usando agora é o aparelho que eu falei pro senhor que eu comprei. O senhor viu lá no vídeo quando eu postei. Ele me dá estabilização para andar, sabe? Ó, se eu vou colocar para a esquerda, eu não preciso ficar movimentando a mão. Só no botão eu faço isso, para a direita. E aqui, ó, tô andando, ó. Que beleza que é a imagem dele estabilizada, senhor Reginaldo, ó. Tá vendo? Ó, já cheguei perto das galinhas aqui. Se fosse andando normal, o corpo estaria balançando e balança junto. Mas como gimbal, não.
Quero aproveitar que eu tô aqui embaixo. A Madalena tá fazendo a comida lá em cima, junto com o pessoal. Eu quero agradecer a vocês que têm sido fiéis no nosso canal. Nós estamos, eu e Madalena, passando por um período agora. Com esse carro que nós compramos, estamos revitalizando ele, vocês estão observando, e as nossas visualizações caíram bastante. E é uma coisa natural, né? A gente, quando começa a deixar de postar vídeo no canal, o YouTube também não nos recomenda. E aí a gente acaba tomando prejuízo. E eu quero agradecer aqueles que estão permanecendo fiéis conosco, nos visitando, mesmo não estando recebendo a recomendação. Estão firmes com a gente. Passamos de 80 mil. Se não fosse essa situação do Covid, hoje nós estaríamos, eu calculo aí, em torno de 300 mil inscritos. Mas nada que a gente fique entristecido, não. Se falar que a gente não fica preocupado, isso aí seria uma mentira da minha parte. A gente fica preocupado, sim. E nessa nova etapa que eu e Madalena vamos começar a ter daqui para frente, depois que o carro estiver pronto, né? Nós queremos voltar a socorrer aquelas pessoas que a gente já vinha socorrendo antes. E eu até vou colocar uma ideia aqui no canal, depois vocês me falam nos comentários, aqueles que receberem o vídeo. Conversando com uma inscrita que tem estendido suas mãos quanto a nos ajudar com roupa, nos ajudar com... Até a máquina de costura ela já nos deu para a gente doar, que foi aquela máquina de costura que nós doamos lá para a esposa do Adélio. Colocar o número do meu Pix, para a gente poder arrecadar um dinheiro, para continuarmos o nosso trabalho de assistência social, porque é um desejo que eu tenho continuar fazendo isso. E quero subir aos poucos, e conforme eu for descobrindo famílias necessitadas, nós queremos então ter um dinheirinho, né, para bancar um remédio, uma cesta básica. Enquanto eu falo, eu gravo para vocês essa planta lindíssima aqui, ó. E já aconteceu da gente tirar dinheiro do bolso com prazer, né? Eu posso falar que foi mesmo com prazer, para ajudar pessoas que estavam necessitadas, e a gente teve condição de ajudar. Nós ajudamos, né? E aí essa senhora, que o nome dela é Dona Maria de Lourdes, ela mora em Santo André. E ela falou para mim, eu conversando com ela, que seria uma boa ideia mesmo eu colocar o número do nosso Pix no canal. Aqueles que desejar ajudar, seja com real, com 5, com 10, aí eu só tenho que tomar cuidado para mim poder falar. Se a pessoa autorizar, o nome da pessoa, aí eu coloco o nome da pessoa ali e falo quanto ele doou, para que os boca aberta não venham dizer que eu estou usando dinheiro particularmente, né? O que, pela graça de Deus, eu não preciso devido à minha aposentadoria. Mas é que tudo tem um limite. Às vezes eu gasto dinheiro com esse socorro que a gente faz, e muitas vezes eu não posso fazer do jeito que eu gostaria, exatamente por conta disso, né? E a gente tem um limite de salário, tem nossas contas para pagar, e queremos levar tudo assim da forma correta. Então, se vocês concordarem com o que eu estou falando aqui e acharem que é correto a ideia que eu estou tendo, eu vou colocar o meu número de Pix lá. E nós vamos, por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui agora de um amigo meu, que eu quero muito bem. Inclusive, quero que vocês vão lá no canal dele. Tem um cachorrinho chorando aqui em algum lugar, ó. Esse amigo meu... Deixa eu sair daqui, porque ele não vai deixar eu gravar. Esse amigo meu, ele criou um canal. E esse canal que ele criou é para ajudar as pessoas também, né? Para auxiliar aos necessitados. É Israel Puro Sertão. Eu disse para ele que eu faria a propaganda dele aqui no meu canal, e estou fazendo.
chama-se Canal do Israel Puro Sertão. Ele tem ajudado algumas famílias, inclusive Deus há de abençoá-lo grandemente por isso. E ele colocou o Pix, e desde que ele colocou o Pix, ele está sendo bem socorrido e está ajudando as pessoas lá do estado onde ele mora. Viu, Israel? Quero te parabenizar pelo trabalho que você está fazendo. Que Deus há de abençoar você grandemente, meu amigo. E as pessoas vão se inscrever no seu canal para te ajudar. E é o que eu quero fazer, ou melhor, quero continuar fazendo, né? Eu e Madalena. Só que nós antes só ajudávamos mais com roupa e com compra de medicamento, cesta básica. Agora a gente quer estender isso para ajudar também com construção de casa. Para isso nós teremos que viajar, sair daqui da nossa cidade grande e ir para cidades menores, onde o socorro é mais difícil. Mas não impossível, né? Porque quando junta com pessoas que nem vocês, tudo é possível. A gente faz um bem bolado, e nesse bem bolado que a gente faz, a gente consegue socorrer os que precisam, né? Como é o caso, como eu já estou falando para vocês, do canal do Israel Puro Sertão. Um outro canal que eu admiro muito também, que eu conheci há muito tempo atrás, que eu admiro, tiro meu chapéu, é o canal do Chico Museu. E eu quero vir para somar, gente. Eu quero vir para somar. E vocês que não podem estar conosco no sentido de estar no mesmo lugar, ajuda com 5 reais, 10 reais, 50 reais, porque comprando um cimento, uma areia, uma pedra, um tijolo, a gente consegue socorrer essas pessoas. Eu tenho uma boa casa, pela graça de Deus, a minha casa é uma casa grande, é uma casa confortável, então eu sei o que, que é isso. E quando eu vejo aqueles queridos que moram naquelas casas de taipa, a gente tem um desejo de vê-los melhor, né? Não é que são indignos não, viu gente? Não tem nada a ver uma coisa com a outra, por favor, não é o que eu estou falando não. O que eu quero dizer é que eles merecem um conforto melhor, como nós também queremos ter, né? Todos nós que temos família, quer ver a nossa família bem, né? Eu acho que eu usei a palavra indigno errado. O que eu quis dizer é o seguinte, eles não são dignos de viver uma vida assim quando a gente vive uma vida melhor. É isso que eu quis dizer. Deu para entender, né? Então eu vou colocar o Pix e vou começar a juntar um dinheirinho para fazer compra de tijolo, de areia, de pedra, de ferro, para ajudar esses queridos que nós estamos desejando fazer isso já há um bom tempo, eu e Madalena. Tá bom então? Então Deus abençoe todos vocês do canal e se inscreva lá no canal do Israel Puro Sertão, um amigo querido que a gente não se conhece pessoalmente, mas já estamos com as nossas almas entrelaçadas já. O que está acontecendo aí? Você está conversando aí, hein? O que foi? Hã? O que está acontecendo aí? Fala para mim. Você quer sair? Não pode. Não pode sair. Tá seco demais, né? Olha só. Olha, tem uma galinha, pessoal. Olha que espertinha, ó. Se alimentando aqui dentro. Vai subir lá agora, porque eu tô aqui perto dela, ela vai acabar voando. Gordinha que só ela. Bom, deixa ela pra lá, não voa, então não vai voar tão cedo. Olha que beleza que era ali, ó. Bem cuidado, né? Dá gosto. A malhada. Oh, coisa bonita. Bom demais. Olha que quadro bonito. Bonita imagem, né? Apesar da seca. Geralmente quando canta desse jeito aí que nós estamos ouvindo, é porque botou um ovo, né? Eu vou conferir ali se realmente é isso. Ela tá cantando aqui no...
tem algum ovo aqui. Bom, pra cima não vai ter ovo, né, gente? Tô aprendendo a mexer com o gimbal, tô apanhando aqui um pouco. Tem só em 10 só. Deixa eu ver nesse daqui como é que tá. Aqui já não tem nada. Eita, nós mexi mesmo com a turma, hein? Aqui tem um resto de cana, que com certeza é para fazer silo. E a galinha tá ali, ó. Olha o galo paquerador, ó. E o pequenininho tá ali. Oh, gente. Opa. É. Vou aprender aos pouquinhos a trabalhar com esse aparelho aqui, que é muito bom. Outro galão bonito ali, ó.